Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal, eu sou o Mauro Tavares e neste vídeo aqui nós vamos aprender a fazer essa técnica aqui, ó, que é o pontilhismo. É uma técnica que está super em alta e muito agradável de fazer. E para fazer essa técnica eu utilizo a tinta Multidecor, que é uma tinta que tem brilho, né? Ela não trinca e fica com um volume muito bacana. Bom, essa peça aqui, como é um MDF fininho de 3 mm, a primeira coisa que eu fiz foi impermeabilizar com goma laca. Você pode usar goma laca indiana ou incolor, né, para evitar que a madeira empenhe. Depois eu pintei com a tinta PVA cintilante, azul marinho. Vocês podem usar a cor que vocês quiserem, eu sempre uso cores escuras, né? Depois eu desenhei os círculos, que vocês podem desenhar o círculo aí usando um compasso ou até mesmo uma tampa que você tiver aí, né, para você seguir depois como gabarito. E a tinta Multidecor, algumas cores são translúcidas. Como eu tenho um fundo escuro, aí eu sempre pingo primeiro a tinta Multidecor branco ou prata, que aí eu posso trabalhar depois assim com qualquer cor, que vai ficar bonito e bem definido. Para pingar as bolinhas, você pode pingar com o cabo do pincel, você pode usar algum lápis ou pinta-bolinhas, que facilita bastante o trabalho, por ser um material de plástico, né, já desenvolvido para isso, então a tinta não adere nele. Fica muito fácil a limpeza depois do utensílio. E outro recurso que eu usei também nessa peça foi aquela parte de borracha do conta-gotas. É legal porque fica bem redondinho e na medida que você pressiona, você consegue fazer uma bolinha maior. Então é só seguir as linhas, pingando, pinga primeiro o branco e depois você vai colocando outras cores em cima. Você pode usar o pink, verde, Tiffany. Você pode sempre colocar, por exemplo, cores quentes perto de cores frias, para dar contraste. Eu gosto de pingar uma cor em cima da outra, às vezes pingo 3 ou 4 cores uma em cima da outra, mas, claro, sempre diminuindo para não cobrir totalmente a primeira gota. Você pode pingar também em forma de florzinha, por exemplo. Você pega o maior utensílio que você tem, pinga uma gota grande, e ao redor, com um utensílio menor, você pinga outras gotas, que vai ficar em forma de florzinha, fica bem bacana e serve para complementar e preencher o espaço que você tem. Aí aguarda a secagem de aproximadamente uns 15 a 40 minutos, a Multidecor seca rápido. E aí impermeabiliza com goma laca incolor e depois aplica hidrolaca brilhante. E a hidrolaca brilhante, como você já tem uma superfície impermeabilizada, você pode aplicar diluída com água. Deve ficar um acabamento perfeito e sem marcas de pincel. E aqui está concluída a peça com a técnica de pontilhismo, que você pode usar para decorar. Dá para fazer sobre caixinhas também, sobre garrafas. Na verdade, onde você quiser fazer a técnica, você pode. E esse aqui é um trabalho da minha amiga Juliana Quinteiros, que vive no Paraguai. Eu vou deixar na descrição do vídeo o link da página dela para vocês poderem acompanhar esse trabalho e se profissionalizarem na técnica de pontilhismo. Eu espero que vocês tenham gostado. Curta, compartilhe, se inscreva no canal e não deixe de ativar o sininho. Muito obrigado e até a próxima!